Graças ao Hakai de topo, eu cheguei ao inferno. Já sinto até um ar de energia maligna. Com essa energia, eu absorvendo ela, vou conseguir talvez alcançar o nível de Son Goku. Talvez até ultrapassá-lo. E depois, conseguir realizar junto com os Zamasu o plano de zero mortais. Assim, eu vou conseguir exterminar com toda a raça humana. Me vingar de Son Goku, de Mirai Trunks e de todos. Talvez eu até mesmo acabe com o topo. Acho que eu não vou precisar dele no futuro Mas enfim, eu preciso treinar e ficar um pouco mais forte oh, E pronto, Super Saiyajin Rose A minha linda forma Eu acho que eu vou treinar um pouco dos meus ataques de Ki Vamos lá <laughs> Ah, eu já sinto um ar muito maligno aqui Com isso Pronto, explodi ali Com isso eu vou ficar muito, muito mais forte Todos vão ver o poder de Black E de Zamasu. Zamasu não está aqui no inferno, porém ainda está imortal, então isso é uma coisa que vai me ajudar bastante. É, eu não sei o que eu faço, preciso encontrar algum ser forte para poder fazer a Super Jake Dama Rose que é o meu ataque mais forte, e conseguir absorver esse poder. Mas eu preciso encontrar alguém, eu não estou vendo ninguém aqui e ficar mais forte, né? É, não sei o que fazer. Quanto isso, eu vou testar o poder da energia de Deus da Destruição que o Topo havia me ensinado. Porque é bem pequena, né? Mas talvez eu consiga deixar isso bem mais poderoso. O <laughs> ah, caminho da serpente tá ali. Pena que eu não vou usar isso por agora. Hum, na verdade, eu não sei nem como eu vou reviver, né? E. e... Que isso? Olá, Black! Ah, quem é você? Deveria saber quem sou eu, não tá vendo a minha força? Ah, você tem um poder extraordinário. É só a arranja do 11 primeiro Universo. A anja é? é Qual é o seu nome? a anja nome? Marcarita. Marcarita. Hum, interessante. Anja é. do Vermote, que infeliz. Vermote eu não cheguei a conhecer, mas provavelmente você conhece o Topo, né? O Topo Hakai Shin. Ai, é óbvio que eu conheço o Topo. Não é à toa que agora ele tá tomando o lugar do, do Vermouth, sabia? Por que aquele infeliz não faz mais o que ele deveria fazer? Tá com preguiça. É, eu sei, mas me fala eu logo. Eu muita raiva disso. O que você tá fazendo aqui? Querida, deixa eu te contar uma coisa. Eu estive observando você o tempo todo. O seu plano com os amaços e tudo o que você tem fazendo. Mas por que você tá me, me observando por acaso? Quer tentar me impedir? Vai, em frente, vai. Você acha que um anjo vai me parar? <laughs> Se eu quisesse destruir agora. Mas eu não tô aqui pra isso. Hum, então tá aqui pra quê? Encheu o eu saco, tô aqui. é. Você não vai querer me escutar? Fala? Nossa, começou a chover, tá tudo escuro. Ah, eu acabo com isso. Ah, pronto. Hum. Enfim. Um, como eu já te disse, eu ando muito brava com o Vermote, porque ele não faz mais o carro. Não. Não tá mais fazendo o que ele deveria fazer como o da Destruição. E o que eu tenho e... a ver com isso? O que você tem a ver com isso é que você é capaz de se tornar um Deus da <laughs> Mas eu gostaria que, disse... que você. Quem disse eu... que eu quero? Então você não quer? É, eu não sei você o não que eu vou ganhar. Você não quer ter o cargo de uma destruição para destruir tudo o que você quiser na hora que você bem entender. Mas esse cargo não é do topo? Ah, eu não quero mais aquele infeliz ali. Se eu quiser, eu tiro ele dali rápido. Hum, mas o que você viu em Mind tão interessante? Bom, você é persistente. Você tem o mesmo um, potencial do Goku, porém é mais como eu posso dizer porém é ah então mais você magia. também conhece o poder de Son Goku não é mesmo exatamente eu sei o seu plano contra ele sabe é é, é mas eu, eu não concordo com você querer destruir toda a raça hum, mas não eu importa acho que isso não seria certo eu não pedi sua opinião eu vou destruir toda a raça humana e ninguém vai me parar com isso mas se me você fala se eu acabo com você o que, que você quer vai me fala o que você quer aqui desembucha Já te disse. eu quero que você se torne ah tá, um mas o que você vai fazer então Uh, quem sabe te dar mais energia? Hum, então você vai me treinar, é? Ah, pronto, eu já tô preparado. Antes é inútil. Mas você tá preparado pra isso? Mas por que eu não consigo te acertar? Vou jogar um ataque em você, querido. Se fosse você, eu tomava cuidado. Calma, eu vou conseguir rebater esse ataque, não se preocupe. <laughs> ah! Eita, o ataque... Eu não, nem consegui ver ele de tão rápido. Caramba! Esse é o poder de um anjo. Esse é o poder de um anjo. Ah, mas agora eu vou te atacar com tudo eu que eu tenho. Eu não tô usando quase nada do meu poder. Eu vou te atacar com tudo que eu tenho, calma. -me -ha, me ha! Mas eu nem consegui é realizar. É uma pena que não fez nada em mim. Eu não consigo realizar meu ataque contra você. Anjo inútil. Nem te acertar eu consigo. Na verdade, eu acho que o inútil aqui é você, porque você não consegue nem me dar um arranhão. E eu sou a é inútil? Ah, exibida. Sabe, eu tinha um plano aqui no inferno, não sei se você sabe dele. Acho que você conseguiria ah. me ajudar a realizá-lo. Que plano? <laughs> você sabe que só um Goku, pra ficar mais forte, absorveu o poder da Jake Dama com os participantes do universo dele, correto? Hum. Eu poderia fazer o mesmo com você, sua anjo imbecil. Ah, imbecil é você. Tá. Escuta, Mas o que acha de me dar isso. poder? Inclusive, me dê todo o poder do inferno. <laughs> Olha só, eu irei fazer isso não é porque eu quero te ajudar, é sim porque eu não quero ver multi mais ali. Ah, então vai. Me mande seu poder. Eu vou realizar ah! a Jake Dama Rose em mim. Usando a Jake Dama Rose em mim, eu vou tentar absorver. E absorvendo, eu devo ficar muito mais forte. Então, você tá preparada? Eu tô sim. Ah, eu posso então, vai, me dá seu poder. 3, dois, 1 um, e vai!